Em 15 de novembro de 1973, foi fundada a Sociedade Lírica do Belmonte para manter a Escola de Educação Artística Heitor Villa-Lobos. A ideia da orquestra surgiu com a visita da Orquestra Sinfônica Henrique Jorge de Fortaleza, vindo ao Crato, no ano de 1963. Iniciou na residência das Irmãs de Santa Teresa, no distrito do Lameiro, Crato. Os primeiros alunos foram José Dilton, Alexandre Reinaldo Santos e Augusto Moreira. A finalidade da escola é educar os jovens através da música, com a aprendizagem dos rudimentos do ABC musical, não só para os meninos alfabetizados, mas também para os meninos analfabetos. A escola conta com alunos que não sabem ler, mas sabem decifrar uma partitura musical. Além da parte teórica, a escola ministra também a parte prática, através do solfejo e da aprendizagem dos instrumentos musicais. Por conseguinte, ela segue o método tradicional, saber teoria, solfejo, prática, instrumental. Aprendizagem de instrumentos foi organizada em 1967 a Orquestra Padre Davi Moreira, que em vida foi um grande benemérito com suas preciosas composições. E dentro da orquestra foi formado em 1977 o Quinteto Cristina Prata, porque em vida ela foi a primeira idealizadora do filme da escola. O seu genitor, Dr. Paulo Prata, com o intuito de ajudar a mesma, vem dando a sua generosa cooperação. Os alunos que frequentam a escola são pobres, humildes e, na maioria, filhos de camponeses. E, como todos trabalham, só dispõem apenas o sábado para o ensaio geral. Ah.
trabalha. Está com 7 anos que ele deu derrame, ele agora não trabalha mais. Aí recebe o dinheiro da aposentadoria dele, aí eu lavo roupa, engomo para ajudar ele. No dia que ele recebe o dinheiro, nós ficamos com uma saca de arroz. Aí o resto fica trabalhando para ajudar. Para as meninas estudar, duas no coral, e um toca violino na orquestra e para a viagem. Eu entrei na orquestra do Padre Ágio em 1969. Eu comecei aprendendo a teoria musical. Eu não tinha muito tempo à noite, aí o padre começou a ensinar a teoria para eu aprender trombone. Aí logo passei uns 3 a 4 anos tocando trombone. Aí em 76, aí eu mudei para o sax. Em 1979, foi criada a banda Zequinha de Abreu. Quanto aos instrumentos da banda, os mais novos foram doados graças à ajuda do Fundo Nacional do Desenvolvimento da Educação, da Fundação Cearense de Pesquisa e Cultura e da Universidade Federal do Ceará. As apresentações compreende uma média de 40 por ano, sem contar com as músicas executadas por ocasião da missa dominical. Classificado em músicas sacras, eruditas, populares e folclóricas. Em 1970, foi organizado o coral Santa Cecília a duas vozes, mas somente em 1979 foi possível transformar o coral a quatro vozes mistas, graças à orientação da professora Isaíra Silvina. A grande lição vamos aprender, rever o instinto do pequeno pinto antes de nascer. Está ensinando ao povo que é preciso trabalhar. Bate o bico, tico, tico, pra poder se libertar.
desejo da escola é construir a sua sede própria, para não só ampliar as atividades existentes, mas também fundar outras atividades, como sejam a pintura, a escultura e o teatro.